6 quilômetros, 566 metros. Bom retorno to home. Pessoal, glória a Deus, consegui pousar em segurança aqui nessa propriedade e consegui pegar o drone, tá aqui ó, não consegui voltar com ele e serve a lição aí, nunca mais esses long range acima de 6 km, eu cheguei a 6.500 se não me engano, nunca mais, glória a Deus, são e salvo.